a palavra, então, o senhor Samuel Scarpone, do Levante Popular. Primeiro, eu gostaria de dar boa tarde para todo mundo e colocar, acho que, o quanto que essa ação é importante, principalmente parabenizar o FMG por estar dando esse passo de se posicionar na sociedade e, eu acho que, fazer cumprir sua função social, enquanto formador de sujeitos mesmo. E, ao mesmo tempo, colocar a minha tristeza em relação às contradições que essa própria universidade traz. Eu acho que, infelizmente, a maioria desses lutadores do passado, os que estão presentes, os que não estão mais presentes, se hoje atuassem aqui nessa universidade, estariam sendo criminalizados, como todo o movimento estudantil tem sido criminalizado. Então, é preciso a gente olhar para o reitor e para a vice-reitora, que tem colocado estudante contra estudante, que tem colocado a culpa do movimento estudantil se organizar por pauta específica e melhorar a condição de vida do estudante na conta do próprio estudante, e fazer a barbaridade e atrocidade de fechar um restaurante universitário e tirar 6 mil estudantes do direito de alimentar. Isso ocorreu nessa sexta-feira. Então, isso tem que ficar muito claro aqui, que a maioria de vocês que lutaram no passado, se estivesse atuando hoje aqui, iam estar sendo chamado de um grupo de manifestantes e sendo jogado um estudante para se mover contra vocês. Essa universidade é contraditória. E essa contradição, o movimento estudantil não tem que pagar, principalmente quando a gente olha para essa juventude, que todo mundo conclamou e lembrou, que trouxe a importância de ser essa juventude que lutou por outro mundo. E essa juventude ainda está presente dentro da universidade, que é outro mundo e se organiza para mover esse mundo. O que é inadmissível é a postura desses dois em relação a fechar um restaurante universitário. Essa toda a contradição que tem, e aí eu não acho que a Comissão da Verdade tem que passar por isso, e nem é o foco da minha fala, fora que passa por isso também, é que essa contradição faz a gente relembrar o passado, olhar o presente e ter medo do futuro. Principalmente porque o movimento estudantil tem que ter força para peitar isso e falar: não aceitamos isso, é inadmissível um reitor e uma vice-reitora fechar um restaurante universitário e tirar o direito de comer de 6 mil estudantes. Mas vamos voltar para a Comissão da Verdade, espero que todos ouçam e reflitam sobre isso, principalmente sobre o papel que a universidade tem a cumprir. Eu queria avisar que o seu tempo terminou. Nossa, não falei nada. Tudo bem. Senhor Nilmário Miranda. Boa tarde a todos. Eu queria me dirigir aos membros da Comissão da Verdade de uma forma bem rápida para propor o seguinte. Eu sei que os senhores vão se encontrar com o governador. Eu li nos jornais, não sei se é verdade. E aqui em Minas tem um lugar, né, o DOPS, DVS, DEOPS, na Afonso Pena, que durante décadas prendeu jovens operários, jovens estudantes, torturou muita gente de várias gerações e chegou a ser aprovado numa lei na Assembleia, durante o governo Itamar Franco, em 98, que aquele local seria transformado em Memorial de Direitos Humanos. Posteriormente, no governo seguinte, no governo do atual senador Aécio Neves, eles modificaram essa lei e tiraram a palavra DOPS. Falaram, será constituído um memorial, retirando o que foi aprovado. Isso feito assim no que chamam de Frankenstein. Era um projeto de qualquer coisa, lá no meio, retirou o local do memorial. Mas eu acho justo que a comissão, parece, já fez essa recomendação em outros lugares, que peça também que, em Minas Gerais, esse local, onde durante décadas camponeses, operários, estudantes, jovens, não jovens, foram torturados em vários, até antes da própria ditadura, mas no período abrangido pela
é o objeto da Comissão Nacional da Verdade, que o DOPS, hoje chama DVS, DOPS, não sei, DOPS, seja recuperado como um local de memória, vira um memorial de direitos humanos, e que fique preservado para todas as gerações com isso. E, segundo, a Delegacia de Furtos e Roubos, que a Ângela Pesutti, ela falou, praticamente as pessoas do Colina, não só do Colina, Corrente também, muitos foram torturados ali. E o único desaparecido em Minas Gerais, foi morto em Minas Gerais, Nestor Vera, segundo o depoimento do delegado Cláudio Guerra, no livro, né, que ele prestou um depoimento à Comissão da Verdade, foi na Furtos e Roubos. Tem muitos mineiros que apareceram fora de Minas. Agora, em Minas, tem um caso, e foi nesse local. Esse local de muita tortura também, de muita história. Então, que pelo menos esses dois locais fossem preservados como locais da memória, né, ligado ao objeto e objetivo dessa Comissão Nacional da Verdade, né, para preservar para a geração presente e futura. Era só isso. Eu queria dizer ao Nilmário que, da mesma forma como nós estamos lutando para que, em São Paulo, como no Rio, sejam preservados esses locais, nós amanhã encaminharemos ao governador o seu pedido, que me parece absolutamente justo, em nome da comissão. Senhor Matheus Malta, diretor de Relações Internacionais da UNI. Bom dia, gente. Só complementando, antes de me apresentar a fala do Nilmário, esse lugar ainda é usado como presídio de uma situação muito irregular, né? Em 2008, nós estávamos fazendo uma luta pela reestatização da Vale, e um grupo de estudantes da UFMG participou dessa luta, e nós fomos presos, 118 estudantes, e levados para esse local, inclusive estudantes menores de idade foram levados para lá junto, algemados, todos em Camburão. Estava fazendo uma ocupação pacífica numa da sede da Vale aqui em Belo Horizonte, na ferrovia Centro-Atlântico, se não me engano, e fomos presos, fomos levados para esse local que o Nilmário colocou. Primeiramente, bom dia para todo mundo. Eu sou o Matheus, eu sou diretor de Relações Internacionais da UNI, e fui coordenador-geral do DCE da UFMG aqui no ano passado, sou do movimento estudantil aqui. Queria colocar que, para mim, é muito honroso, enquanto diretor da UNI, mesmo que eleito pela oposição, lutando para que a UNI, daquele tempo, volte a ser tão ativa, tão participativa, tão crítica e rebelde como foi naqueles tempos, de estar aqui falando, né? E a bandeira da UNI apareceu em vários momentos. Eu queria desfraldar ela aqui e pedir para que ela continuasse aqui na solenidade da Comissão da Verdade até o final da sessão, se a comissão assim autorizar. Se alguém pudesse... Isso, e no presente temos que lutar para que ela volte a ser o que ela era antes. Essa é a nossa postura. Só para continuar, eu acho assim, muito importante esse negócio da Comissão da Verdade. A impunidade é a verdade ainda no nosso país, né? Nós tivemos a capa da Caros Amigos de 2008, 2009, com a entrevista do Henry Shibata, um legista da ditadura militar que assumiu vários crimes lesa à humanidade, e esse cara se encontra solto ainda hoje, com liberdade de andar, circular pelas vias livremente. Temos o Cláudio Sampaio, outro ex-delegado de polícia, que mora no Espírito Santo, que se denunciou também, falou que assassinou vários presos políticos, inclusive dois dirigentes da organização que eu faço parte, que é do PCR, falou que atirou, matou os dois e está solto ainda. Esse é o estado da impunidade ainda. A comissão, na verdade, é só um começo desse processo. É só um começo, não é nem o meio, nem o final. É um começo que tem que ser muito apoiado, tomado, ocupado pela sociedade civil organizada, para que isso daqueles tempos não continue ocorrendo. Porque a impunidade lá atrás tem raiz até hoje. É a impunidade lá atrás que deixa quando um estado, uma cidade tem uma ocupação urbana, se chame a tropa de choque caveirão para desocupar a família morando em teto de lona. Tem aqui quatro colegas da ocupação Nina Silva aqui nesse auditório aqui hoje. Queria fazer a saudação para eles. Quatro ocupantes eram prestigiados: o Sandro, o William, a Rosimeira e a Maíra. Estão aqui hoje e foram despejados com caveirão, um blindado de guerra com metralhadora, para poder tirar a família pobre de barraco de lona. Isso é um absurdo. E foi aquela impunidade do passado que deu autoridade para a polícia fazer isso hoje e achar que está tudo bem.
E, para fechar a minha fala, eu gostei muito desse debate sendo feito aqui no UFMG. É muito importante. Nossa universidade tem uma luta muito tradicional pela democracia, pelos direitos humanos. Nós temos uma pró-reitora hoje, que é irmã de um dos falecidos dessa universidade e que veio do movimento negro. Isso é uma vitória. Como a Antônia Aranha, que é uma aliada, uma pessoa importante aqui da universidade. Tem um monumento aqui, mas agora precisa de ter mais. A nossa luta pelos direitos humanos aqui no UFMG precisa de ter mais coerência. Porque não é coerente essa universidade, que tem uma história tão bonita, perseguir estudantes como persegue até hoje. Em 2007, nós temos uma ocupação urbana aqui nessa universidade e foi aberto processo judicial pela reitoria. Foi aberto processo também administrativo que culminou em dois jubilamentos. O Duval está aqui, fez uma audiência pública naquele momento. Apoiou muito, a gente queria retribuir o agradecimento aqui para o companheiro, mas para todo mundo que está aqui. É incoerente essa universidade que está fazendo esse debate aqui hoje, que vai sediar um monumento da anistia, fazer esse processo até hoje, porque no começo do ano fizemos uma ocupação pacífica, ordenada, organizada do movimento estudantil no Conselho Universitário contra o quê? A privatização do nosso Hospital das Clínicas, um patrimônio nosso, o maior braço da UFMG junto à sociedade, ao povo diretamente. Fizemos essa ocupação e 8 colegas são processados, foram acusados de cometer um crime contra a dignidade universitária, gente. Não é digno não lutar? Eu sou universitário, sou digno de lutar, ou não é digno? E para fechar, a última coisa que eu queria colocar aqui para os colegas. Ano passado, nós do DSTE conseguimos retirar de pauta o Código de Convivência Discente, que era o 477 atual, feito por essa universidade, por membros do Conselho Universitário que queriam para jubilar estudantes que fizessem qualquer crime contra a ordem universitária, a dignidade universitária, e eles seriam impedidos de voltar para a universidade por 5 anos. O 477 era a mesma coisa. Se não me engano, eram 3 anos. Nós não podemos, gente. Eu gosto demais dessa universidade. Nós, do movimento, estamos lutando por uma universidade muito melhor, mas nós gostamos daqui e queremos um lugar melhor. E, por isso, queria solicitar solenemente aqui da nossa reitoria que seja mais coerente com esses direitos humanos que a gente prega tanto. Não vamos só acusar a afronta aos direitos humanos da ditadura sem ver o impacto que isso tem hoje. Não existe função maior da Comissão da Verdade do que resgatar aquele período para combater a repressão nos dias de hoje. Muito obrigado pelo espaço e saudação a todos aqui presentes. Emocionada, porque eu estou conhecendo aqui alguns ídolos meus, mas eu quero começar a história dizendo o seguinte. Eu, aos 10 anos de idade, eu vi o golpe de 64. Eu era uma menina. E eu sou da região do Vale do Rio Doce, Governador Valadares. Eu vi coisas que muita gente aqui não viu. Marcou isso a minha vida. Eu queria agradecer as minhas professoras, porque foi o conhecimento que eu adquiri nessa universidade que me libertou. Obrigada, Heloísa, pelos senhores das Gerais. Foi ali que eu conheci a minha história, a história verdadeira da morte do seu Otávio Soares. Por que que o meu pai foi encantuado numa estrada? Agora, eu quero dizer a vocês, vão passar o tempão, e voltei, fiz vestibular dessa UFMG, passei em 73. E eu quero fazer um apelo aqui, que essa universidade apure. Por quê? Porque foi minha primeira escola, a Escola de Educação Física, tinha um torturador, era o Pires de Carvalho, que foi meu primeiro diretor de escola e marcou a formação de uma geração de professores. E que calou-me. Agora, eu sou uma pessoa que eu falo que eu sou do Vale do Rio Doce, eu sou brigadora. Eu voltei, eu quero viver a universidade. Só para vocês terem uma ideia, a gente era obrigado a vestir uniforme. Na universidade, a secretaria era da entrada. Eu estou chorando porque é muito emocionante. Eu tenho coragem, eu só queria que se apurasse, porque depois eu vi, ele era torturador, ele deu aula de atletismo, salto em altura. Vocês não têm a dimensão. E eu era aluna daquilo. Quando eu descobri que aquilo foi meu professor, eu tenho vontade de matar ele. É isso. Depois eu voltei para essa universidade, pedi obtenção do novo título, aí eu vivi a universidade. Quis fazer movimento estudantil, retardada, 27 anos, não tinha problema nenhum, adorei conhecer, fui para movimento estudantil, ICB, vivi, participei da tomada do Bois da Costa e sou feliz, porque eu participei da tomada do prédio que estava abandonado.
E também fomos mais uma vez, no dia 7 de janeiro de 1981, vítima de um incêndio no Bosque da Costa, criminoso, que precisa ser apurado. Aquilo era o Instituto do Rádio, onde Madame Curie foi. Foi o primeiro hospital de câncer dessa cidade, ligado ao UFMG. Teve um incêndio criminoso ali. Mais do que isso, teve um senhor diretor do Hospital das Clínicas, chamado Aloysio de Sales, acho que é esse o nome dele, cortou água, muita coisa. Essa luta por moradia estudantil era a luta dos estudantes, e eu falo para os estudantes de hoje, a luta daquela época, a luta de agora, ela só é vitoriosa porque é a mesma luta do povo. Eu sou do movimento, sou professora. Toda vez que nós somos vitoriosos é quando o povo está junto. Acho que é essa que é a diferença. Acho que as questões democráticas nesse país, nós não temos um governo popular nesse país, e quiçá democrático, que a classe dominante desse país é tacanha e ela se movimenta, se atualiza muito mais do que nós. Não estou defendendo o reitor. Acho que a universidade tem que apurar. Tem que apurar a história verdadeira do Vale do Rio Doce, que matou seu Otávio, que foi lá e acuou meu pai dizendo que ele tinha que assinar uma ata para tirar o Ladislau, e ele não estava na Assembleia, que matou meu sonho, mas que não matou minha inteligência, e que eu retomei, como muitas pessoas nesse país retomaram a história. E eu hoje trabalho aqui, sou trabalho na prefeitura, e não quero mais que aconteça o que aconteceu na eleição, porque a história da ditadura é a história do fascismo que se implantou nesse Estado, pelo usuário independente de nome, Aécio Neves, quando ele tomou esse Estado e transformou num fascismo disfarçado que nós temos nesse Estado. E agora, na prefeitura, que tem um mala, Márcio Lacerda, sim, pode baixar o dedo, porque só quem viveu dentro da prefeitura a mudança das leis democráticas, foi proibido esse ano os funcionários há muito tempo de voltar seu nome, o seu direito de expressar. Esse país hoje, quando se faz o julgamento do Mensalão, numa pressão política, vou acabar. Nós precisamos de ver o que é a democracia de verdade. É garantia do direito a conhecimento, moradia, direitos humanos, direito de ir e vir a todos. Não é essa farsa que é o mala, nem essa farsa que é o governo do Estado. Clara de Oliveira. Boa tarde, eu chamo Clara, eu tenho 12 anos, eu estudo no Diversitas e eu comecei a estudar sobre a ditadura esse ano, porque eu acho que a gente nunca pode parar de lutar pela ditadura, contra a ditadura e contra a opressão que ainda existe contra muitas pessoas. Eu estudo a ditadura porque eu acho que para a gente entender o presente e o que tem que fazer no futuro, a gente tem que entender como milhares de pessoas morreram no passado. Eu queria perguntar para os membros da Comissão da Verdade se há hoje uma média de número de quantos estudantes morreram ou desapareceram e foram torturados no Brasil e em Belo Horizonte. Eu queria perguntar para que eu tivesse, e todos os estudantes que hoje se comprometem, tentam entender o que aconteceu, a dimensão do perigo que é a falta da democracia e que aconteceu hoje, aconteceu no Brasil e que acontece em vários lugares do mundo. Eu queria saber, então, quantos estudantes morreram lutando pelo país. Boa tarde, companheiras. Boa tarde, companheiros. Eu vou ficar aqui em cima por uma questão de visibilidade. No meu caso, nem faz tanta diferença, mas acho que é importante. Meu nome é Bisoca, meu apelido é Heloísa Greco.
Eu sou militante do Instituto Helena Greco de Direitos Humanos e Cidadania, e eu devo dizer que fui aluna também da Universidade Federal de Minas Gerais. Aqui eu comecei minha militância. Eu entrei em 1970, nos duros tempos de 1970, fiz militância no movimento estudantil, primeiro no Centro de Estudos Históricos, 70, 71, depois no DA, da Faculdade de Filosofia e Ciências Humanas, 72, 73, e, finalmente, no Diretório Central dos Estudantes, de cuja diretoria eu fiz parte, 74, 75. Depois, eu continuei minha militância na gloriosa luta pela anistia ampla, geral e restrita, e essa luta, então, já tem, portanto, mais de 4 décadas. Mas a minha tarefa aqui hoje é ler uma carta aberta que foi articulada por um coletivo pela construção de uma frente independente pela verdade, memória e justiça. Eu vou passar a leitura, então. Muitos de vocês já têm essa carta em mãos. Nessa primeira audiência da Comissão Nacional da Verdade, em Minas Gerais, nós, do coletivo pela construção de uma frente independente pela verdade, memória e justiça, MG, vimos a público manifestar nossa posição crítica em relação à concepção que fundamenta encaminhamentos que consideramos insatisfatórios, antidemocráticos e equivocados. Abordaremos questões que constituem algumas das nossas exigências. Estamos convencidos da legitimidade da explicitação do dissenso neste fórum. É para isso, afinal, que servem as audiências públicas. Antes de mais nada, porém, saudamos com muita ênfase os companheiros e companheiras que aqui deram o seu testemunho de luta contra a ditadura militar e prestamos nossa homenagem a todas e todas que combateram e tombaram por ousar acreditar no sonho de uma sociedade igualitária, sem opressores e oprimidos. São eles, afinal, a razão de ser da nossa luta. Esclarecemos que nosso coletivo se formou a partir de atividades, manifestações, debates, intervenções, reuniões, realizados com a participação de ex-presos políticos, familiares de mortos desaparecidos, militantes, apoiadores, entidades e movimentos populares, sociais e políticos. O que nos une é o entendimento de que verdade e justiça são irredutíveis e que, ao contrário, verdade e reconciliação são termos excludentes. Repudiamos, portanto, este binômio. Constatamos com indignação que o Estado brasileiro continua a deter gigantesco arsenal para o exercício da violência, acumulado em processo histórico de longa duração e consolidado nos 21 anos de ditadura militar sangrenta e nesses 27 anos de transição conservadora. O aparelho repressivo tentacular, então montado, segue operando a partir da violência explícita. O Estado penal vigente é o sucessor do Estado de Segurança Nacional implantado pela ditadura militar. É este o terrível legado da ditadura que institucionalizou a tortura, transformando-a em política de Estado. Institucionalizou também a cultura do sigilo, a fabricação do esquecimento, a destruição do espaço público e a criminalização do dissenso. Tal legado continua em vigor, como mostram as seguintes evidências: a permanência da tortura e do aparato repressivo, a proibição do acesso aos arquivos da repressão, a guerra generalizada contra os pobres, a criminalização dos movimentos populares, a não solução da questão dos mortos e desaparecidos políticos, a impunidade dos torturadores e assassinos de presos políticos e daqueles que cometem os mesmos crimes nos dias de hoje. Permanecem no poder, no legislativo, executivo, judiciário e na burocracia universitária, muitos daqueles que articularam o golpe e foram protagonistas ativos da ditadura militar. Continua em vigor as estruturas de dominação próprias de um Estado de exceção permanente, potencializadas pelo totalitarismo do mercado. Ainda não conquistamos o direito à verdade, à memória e à história, o que passa necessariamente pela construção de uma comissão de verdade e justiça independente e popular. Consideramos inaceitável a Comissão Nacional da Verdade, que exclui a justiça, cuja efetividade já foi comprometida desde o projeto de lei 7376, de 20 de maio de 2010. A Comissão da Verdade sem Justiça, instaurada pela Lei 12.528, de 18 de novembro de 2011, expressa a concepção conservadora do governo, de sua base aliada e do conjunto dos parlamentares. Trata-se de interdição do debate público e fidelidade ao compromisso imposto pelas Forças Armadas e pelos empresários que articularam e sustentaram a ditadura militar. A sua essência é constituída pela manutenção da impunidade, ou melhor, da inimputabilidade
dos torturadores e assassinos de opositores e pela consolidação de uma cultura da conciliação. Eu peço desculpa, mas o seu tempo terminou. Eu peço licença, então, para a mesa. Meu companheiro está inscrito, depois ele me cedeu os 3 minutos, que são exatos para eu terminar a leitura da carta, que, afinal de contas, é uma carta de um coletivo representativo dessa cidade. Retomando, então, a tortura e a estratégia do esquecimento se mantêm assim como duas das instituições mais sólidas deste país. A seguir, nossos questionamentos mais pontuais relativos aos encaminhamentos da Comissão Nacional da Verdade e a essa audiência pública, que é a primeira aqui em Minas Gerais. Não sabemos quando será a próxima ou se haverá uma próxima. Parece ter havido hierarquização, institucionalização e elitização inaceitáveis. Essa audiência, denominada pública, não foi amplamente divulgada, nem mesmo entre os que foram atingidos pela repressão no âmbito das universidades mineiras, sejam alunos, funcionários ou professores e respectivos familiares. Muitos daqueles diretamente interessados não foram sequer informados da realização deste evento. A agenda da Comissão Nacional da Verdade, nesses 2 dias de estado em BH, privilegiou a academia, corporações profissionais e visita a projeto de pesquisa. Tudo isso em detrimento da abertura de interlocução com os familiares de mortos aparecidos políticos, os ex-presos políticos, a militância estudantil e os movimentos populares, que foram alijados do processo. Tem sido essa, no nosso entender, a tendência da Comissão Nacional da Verdade. Predominam a cultura do sigilo, as reuniões fechadas, a falta de transparência e de clareza quanto aos critérios de escolha do tema e da implementação dos trabalhos. Este formato, audiência pública temática com caráter de evento, inviabilizou até mesmo o início da discussão de questões que consideramos candentes, como a localização dos cemitérios clandestinos mineiros, a questão dos desaparecidos políticos, obstáculos interpostos ao acesso dos arquivos de repressão, todos eles, limitações e lacunas inaceitáveis quanto aos arquivos do DOPS, que já estão sob a guarda do Arquivo Público Mineiro, a transformação dos centros de tortura, com destaque para o antigo DOPS, como já foi colocado aqui, em lugares de memória, na perspectiva daqueles que combateram e foram vítimas do terror de Estado. A problematização do questionável memorial da anistia, também este articulado na cúpula do Poder Executivo e da burocracia universitária. Reiteramos que temos como questão de princípio a responsabilização e punição de todos aqueles que cometeram crimes contra a humanidade. O Estado brasileiro foi condenado pela Corte Interamericana de Direitos Humanos em 14 de dezembro de 2010, exatamente pela prática desses crimes, tendo sido considerado culpado pelo extermínio dos guerrilheiros do Araguaia. A Corte Interamericana dos Direitos Humanos determinou que os restos mortais destes companheiros e companheiras sejam devolvidos às famílias e que os responsáveis sejam punidos, assim como todos que praticaram crimes semelhantes durante a ditadura militar. Determinou também que os arquivos da ditadura sejam abertos, que sejam removidos todos os obstáculos para a punição dos responsáveis pelas torturas, mortes e desaparecimentos, que a sociedade brasileira tenha, finalmente, acesso à própria história. Até agora, nada foi feito no que se refere ao cumprimento da sentença. Eu quero avisar que o seu tempo terminou outra vez. Um minuto, eu concluo. Sabemos que somente o combate da classe trabalhadora e do movimento popular terá condições de erradicar de vez essa herança da ditadura militar. A única maneira de reverter essa situação de barbárie é o fortalecimento da nossa luta com radicalidade, unidade e horizontalidade. Por outra Comissão da Verdade que faça justiça, que seja independente de controle popular, pelo cumprimento da sentença da Corte Interamericana dos Direitos Humanos, pela abertura irrestrita dos arquivos de repressão, pela punição dos torturadores e assassinos de opositores durante a ditadura militar, pela erradicação da tortura, pelo desmantelamento do aparato repressivo, a baixa repressão, a baixa UPPs, invasões policiais e militares nos morros, nas universidades, ocupações e favelas, pelo fim dos genocídios jovens, negros, indígenas e pobres, pelo fim da criminalização dos pobres, dos movimentos populares e da luta política. Muito obrigada. Para ganhar tempo, a gente queria rapidamente cumprimentar a mesa, especialmente a Comissão da Verdade. A gente queria rapidamente também relembrar que eu sou um dos... Cada um de nós temos uma história, né, dos... Tive muita honra de estar vendo os velhos companheiros sobreviventes. Eu também sou um dos daqueles que passou pelo DOI-CODE, saiu
logo depois de Manuel Filho e Herzog, talvez tenha sido aquela campanha que me fez sobreviver, ou pelo menos fez com que os Carrascos não eliminassem mais um. Mas a gente queria, inclusive, cumprimentar o nosso companheiro Gilney, que está ali, companheiro de cadeia. Hoje eu não trouxe a gaita. Mas a gente queria relembrar que há um avanço, realmente conquistamos um avanço, mas tem muitos para conquistar, muito a ser conquistado. Na verdade, é triste a gente entender que muita gente hoje está falando que a classe trabalhadora virou uma classe média. Basta lembrar que alguém perguntou ao Figueiredo, nos anos da ditadura, o que ele faria se ganhasse o salário mínimo. Ele falou, dava um tiro na cabeça. E eu gostaria que muitos desses atuais dirigentes hoje que estão pregando esse tipo de coisa, que a classe trabalhadora virou classe média, ganhasse salário mínimo, ficasse com ao menos uma semana ganhando salário mínimo. Daí dá para a gente ver a diferença entre democracia direta com o povo, democracia que nós avançamos um pouco, mas ela é dominada pelo grande poder econômico. No meu documento sobre... Eu milito no PCB, com muita honra, há 52 anos, e é militância, não é filiado, né? Militância. E, quando eu peço um documento do ABIN, até 1989 eu estava sendo acompanhado. Quer dizer, vem depois da Constituição, eu estava acompanhado. Em 1910, eu recebo uma carta do Banco Bom Sucesso, dizendo que eu estava sendo anistiado e que, caso eu não abrisse uma conta no banco, meu dinheiro ficava travado. E, de fato, ficou, e eu não abri a tal conta. Então, companheiros, nós estamos... essa questão de ir fundo no sentido de punir, porque um fascismo, uma ditadura, não existe se não tiver colaboradores. Eu estou acabando de chegar do Vale do Aço. Eu passei lá nos períodos que antecedeu o dia 7, primeiro agora de setembro. E uma das minhas tarefas era discutir o massacre de Patinga, que estava fazendo aniversário dia 8 de setembro. E aí suspenderam a fala dos nossos companheiros do partido, que eram candidatos à prefeitura de Patinga, porque um dos companheiros anunciou que estava descendo um dirigente do Partido Comunista, ia passar em Valadares e Patinga. A Rede Globo criou tal pepino, manteve o debate, mas exigiu que o candidato não entrasse nem sequer com uma pasta dentro, no local direto do debate. Então, olha o tipo de democracia que nós estamos enfrentando. A gente queria terminar, meu tempo está terminando, eu quero agradecer e dizer que uma das metas que a gente tem em termos de anistia não é a questão de receber dinheiro, é a questão de estar participando da luta do nosso povo. Nós estamos com quase 80 anos, 78, mas estamos cada vez aprendendo, remoçando a capacidade de se indignar. Ai do povo que perde essa capacidade de indignar. E eu quero dizer que uma das anistias melhor que a gente botaria à disposição da juventude é estar podendo discutir essa questão da ditadura e o futuro que nós pretendemos, o futuro pelo qual eu continuo firme, é o socialismo. Não há saída dentro do capitalismo. É isso aí. Um abraço. Primeiro, dizer que estou muito feliz como ex-aluno da UFMG. Eu fiz, os dois cursos que eu fiz foram na UFMG, Direito e Comunicação, terminei ambos, porque está promovendo essa sessão aqui, muito importante. Tá? Então, eu tô feliz, estou aqui representando o Sindicato de Jornalistas, que eu já presidi a Federação Nacional de Jornalistas e fui diretor da Organização Mundial de Jornalistas, e hoje estou representando o Sindicato de Jornalistas nessa reunião e sou da Comissão da Verdade da OAB de Minas Gerais, que, aliás, tem uma sessão amanhã com o
pessoal da Comissão da Verdade, 9h30. E eu acho importante recomendar, não só para a plateia, mas também para a comissão, dois livros produzidos pela UFMG, por professores da UFMG, de alta qualidade jornalística, que ajudam a explicar detalhes importantíssimos do golpe de 64, e só nesses livros é que eu achei a explicação, que são eles, 1964, A Conquista do Estado, Ação Política, Poder e Golpe de Classe, de René Dreyfus, brilhante, morreu muito cedo. O livro é de 81, mas ele já me dava entrevista sobre o livro em 76, 77, e também é importante, não posso deixar de registrar, o livro da professora Heloísa Starling, Os Senhores das Gerais, Os Novos Inconfidentes e o Golpe de 64, porque esses livros registram toda a trama empresarial. A gente conhece a trama militar e a trama política da UDN, mas não conhecíamos a trama empresarial. Então, esses livros são fundamentais. Eu só tenho 3 minutos e eu queria também ver se é possível que essa comissão consiga, ao final dos seus trabalhos, estabelecer algum tipo de trabalho em relação à censura, porque a censura é uma coisa muito sutil, não é coisa de regime militar apenas. Eu não sei se criar alguma ouvidoria, tanto federal quanto nos estados e municípios, não sei, mas a censura é algo, censura a imprensa, mesmo com a internet hoje, vocês veem que conseguiram censurar o Assange, ele está... Mas, enfim, mesmo com a internet hoje, nós temos televisão e rádio com concessões e temos os jornais. Então, a censura continua sendo, muitas vezes, uma realidade dramática. E eu queria ver se era possível também se pensar nisso, mas parabéns pelo trabalho também da comissão. Tá? Uma boa tarde. Gente, boa tarde. Peço licença, que eu escrevi rapidamente a estrutura da minha fala. Sou Flávia, sou professora, militante da Liga Estratégia Revolucionária. Minha formação em Ciências Sociais foi na USP, onde hoje há uma reitoria ligada ao PSDB, do João Grandino Rodas, que, além de ter se ligado à absolvição do Estado em crimes perpetrados pela ditadura no regime militar, como diz Uso Ângel, hoje faz seu novo currículo mantendo a demissão de um dirigente sindical do Sindicato de Funcionários da USP, Claudionor Brandão, demitido em 2008 por questões políticas. Assim como mantém uma série, dezenas, de processos administrativos contra estudantes e, por incrível que pareça, 4 expulsões também de estudantes que, desde 2007, lutam contra a estrutura antidemocrática e elitista de poder da universidade e contra a repressão. Por mais que a USP hoje seja a ponta de lança de um projeto de repressão aos que lutam nas universidades, ela não é um caso isolado, como bem já foi mostrado aqui. Nas universidades federais, como na UFMG também, a maior parte dos jovens seguem sem ter acesso ao ensino garantido. 75% dos jovens, a maioria negros, seguem nas universidades privadas. E são esses também os que são as principais vítimas da violência policial, tanto da racista Polícia Militar Mineira, quanto da Polícia Militar de São Paulo, que é uma das que mais mata no mundo. Talvez por isso que a gente possa fazer uma manifestação como essa tão tranquilamente, talvez pelo caráter elitista e não por conquistas democráticas. Nas universidades federais, também há uma série de questões a serem respondidas, como a falta de assistência estudantil, que é falta de assistência estudantil aos estudantes e privilégio a empresas privadas como a FUNP. A restrição a iniciativas culturais. Decretos feitos em 1972, que na USP, assim como em muitas universidades, gerou estudantes expulsos, professores expulsos, e que ainda hoje, por incrível que pareça, faz parte de seus estatutos. O filtro do vestibular se mantém, com o ensino público se mantendo longe da perspectiva da maioria dos jovens. Nesse sentido, que a organização de todos os setores de jovens, intelectuais, trabalhadores, junto aos familiares, deve ser independente do governo e de suas administrações universitárias, a burocracia acadêmica,
que interessa a estes manter o regime das coisas, tal como estão. Como hoje ocorre na USP, existe uma organização independente das organizações estudantis, de professores, funcionários, junto com a comunidade universitária, que faz uma comissão de verdade independente para apurar os casos de repressão de hoje, dessa reitoria do João Grandino Rodas, recuperando os casos que foram feitos na USP contra estudantes e professores durante a ditadura militar, visando uma luta independente, buscando a condenação de seus, desses repressores, de ontem e de hoje. Apenas dessa maneira pode-se não apurar a verdade, mas fazer justiça. Essa palavra que, interessadamente, foi excluída do caráter da atual Comissão Nacional de Verdade, criada por Dilma e representada hoje nessa mesa. E não é por acaso. Apurar a verdade sem buscar a justiça condiz aos interesses dos quadros políticos e empresários, setores da burocracia acadêmica, do próprio governo, para governar hoje, precisam se comprometer com aqueles que ontem foram cúmplices ou responsáveis direto pelos crimes da ditadura. A estes interessa manter a anistia que hoje apenas anistiou os militares e mantém todos os setores que lutaram, de jovens, militantes, trabalhadores, sem serem anistiados. A anistia apenas aos militares, por hora. Estou terminando. Por isso, a organização dos estudantes, junto aos trabalhadores, deve se dar ao lado dos familiares, independente do governo e da administração acadêmica da universidade, a serviço dos acordos que Dilma faz para manter sua governabilidade com os setores que antes estavam ligados à ditadura militar. Abaixa a farsa da Comissão da Verdade do governo Dilma. Abertura dos arquivos da ditadura militar. Condenação de civis e militares envolvidos com crimes de Estado durante a ditadura. Punir os repressores de ontem para não deixar impunes os de hoje. Abaixa a repressão a estudantes e trabalhadores nas universidades. Obrigada. Boa tarde. Eu queria trazer aqui as saudações revolucionárias do Movimento Feminino Popular a todos os presentes nessa sala, de maneira particular, os sobreviventes do período do regime militar no Brasil, os seus familiares e todos aqueles que estejam aqui representando qualquer companheiro de luta que tombou no regime militar. Em nome do Movimento Feminino Popular, eu gostaria de dizer que nós participamos da luta pela punição dos criminosos do regime militar. E achamos importante colocar aqui os três pontos onde nós fundamentamos a nossa luta. Em primeiro lugar, nós afirmamos claramente: nós não aceitamos nem esquecimento, nem perdão, nem reconciliação. Portanto, para nós, só é possível lutar contra os crimes do regime militar que foram cometidos por militares e civis, porque o que se instaurou no Brasil de 64 a 85 foi um regime civil-militar fascista e que, após esse período, nós continuamos vivendo uma chamada democracia, que ali atrás nós estampamos um grande cartaz para mostrar o que acontece nessa democracia no Brasil com o povo camponês, com o povo nas favelas, que continua sendo assassinado, torturado, morto e desaparecido por lutar pelos seus direitos básicos de moradia, de condições de vida, certo? E é isso que nós vivemos nesse país. Portanto, nós não aceitamos falar em reconciliação, porque reconciliar significaria, inclusive, a gente acreditar que o que existia antes do golpe militar no Brasil era uma democracia plena. E não era, não, porque todos os revolucionários que se levantaram em armas ou em palavras contra o regime militar clamavam pelo socialismo, por uma sociedade justa, pelo fim daquele tipo de sociedade que continua existindo até hoje, inclusive com um nome magnânimo de democracia. Portanto, nós viemos aqui dizer que são três os motivos. Em primeiro lugar, os crimes cometidos nesse período contra os que se levantaram em armas e em palavras foram crimes cometidos pelo Estado, crimes de Estado. E, portanto, é a responsabilidade do Estado, seja qual for o gerenciamento que esteja de plantão, resolver esses problemas e punir seus responsáveis. Em segundo lugar, não aceitamos a lei de anistia de 1979, porque essa lei foi um acordo feito entre o gerenciamento militar
e o Congresso Nacional representando as classes dominantes, e nenhum de nós foi ouvido. Nenhum familiar, nenhum representante de qualquer organização do povo foi ouvido para saber se nós queríamos aquele tipo de anistia, que, inclusive, perdoa torturador, perdoa criminosos de guerra, de lesa humanidade. Uma lei que não é aceita em nenhuma democracia do mundo, nem sequer as democracias capitalistas mais avançadas. Como é muito comum a gente ouvir a imprensa dizer, nas democracias capitalistas mais avançadas. Então, nós não aceitamos a lei da anistia de 79, não aceitamos que, em nome dessa lei, se diga que não podemos punir. Se não podemos punir, para mim, tudo é farsa. Se não podemos punir, então vamos levantar o quê? Porque é muito importante que a gente lembre aqui, companheiras e companheiros, que as investigações que serão levantadas já foram feitas. Os sobreviventes do regime militar já nomearam todos os nomes de seus torturadores. Nós sabemos, está tudo dito. Está faltando o quê, minha gente? Está faltando punir? Está faltando dizer o seguinte, vamos abrir os arquivos do Exército? Que governo é esse que não tem moral para abrir arquivo? Não é falta de moral, é acordo. Isso é acordo, não é falta de moral. Não existe um governo que tenha essa falta de moral. Então, o segundo ponto para nós é a lei da anistia, que é inaceitável. Portanto, para nós é necessário punir. E não acreditamos que vamos punir formando comissões institucionais. Não é dessa maneira. E, em terceiro lugar, muito importante, principalmente para a juventude que está aqui presente, para que seja uma lição, para que seja um aprendizado para nós, para que a gente entenda, companheiras e companheiros, que as classes dominantes usarão da sua violência, de total violência, da sua tortura científica, todas as vezes que o povo se levantar contra ela. O seu tempo terminou. E vou concluir. Todas as vezes que o povo se levantar contra as classes dominantes, elas usarão. E depois usarão para nós uma lei de anistia. Né? Vamos aceitar a anistia? Então, são esses três pontos que o Movimento Feminino Popular vem aqui dizer que faz parte da nossa luta pela punição. Não esquecimento, não perdão e nem reconciliação. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Eu sou o Luiz, estudante de Geografia daqui do FMG, militante do Movimento Estudantil Popular Revolucionário, o MEPR. Primeiramente, eu queria saudar a presença de todos os companheiros e companheiras aqui e que seja em homenagem, né, todos esses acontecimentos que têm feito, né, contra o regime militar, que seja em homenagem a todos aqueles que tombaram, né, na história, defendendo a luta do povo, defendendo que o povo tinha que se rebelar de fato, né, e também saudar todos aqueles que não tombaram nesse momento e saudar os, principalmente os que também continuam na luta, né, que muitos aí estão no parlamento, são renegados, e nós defendemos aqueles que continuam na luta ou os que tombaram em defesa de um regime, de fato, democrático para o povo. Então, nós, o Movimento Estudantil Popular Revolucionário, nós defendemos e achamos que todos esses crimes de Estado que foram acometidos contra o povo trabalhador, contra os camponeses, contra os estudantes e contra toda aquela ordem estabelecida que se tinha, ela continua até hoje e é perpetrada, é legitimada pelo Estado até hoje. Então, a gente está vendo, por exemplo, em Rondônia, como tem no nosso panfleto aqui, falando de geral, o que aconteceu, né, que mais de 10 operários foram desaparecidos pelo Estado, né, e não se teve registro de alguns deles até hoje. Então, a gente pensa, poxa, o regime militar acabou, né, por isso que a gente fala que nós não vivemos em um Estado democrático de direito, como foi colocado por alguns professores, né, que nós não vivemos em um Estado popular e quem manda aqui no nosso país hoje não é o povo e não será enquanto as classes dominantes continuarem no poder e só quando as classes dominadas se levantarem, se rebelarem contra essa podridão que a gente vive, que aí de fato a gente vai conquistar alguma vitória. Então nós defendemos que onde há opressão, onde é a repressão, a resistência, e que nós, principalmente jovens, estamos conclamando a toda a juventude, todos os estudantes da UFMG e a todo o povo em geral a levantar bem alto a bandeira e encampar a bandeira de punição para os torturadores do regime militar. E não só os mandantes, mas também os executores, todos aqueles apoiadores que fizeram jus à direção do regime militar. Então, nós estamos com o Movimento Feminino Popular com a faixa de cadeia para os torturadores do regime militar. Então, nós pedimos nem perdão, nem esquecimento, punição dos criminosos do regime militar. Essa é a consigna, essa é a bandeira que nós temos que levantar bem alto. E a gente está aqui com o nosso jornal para concluir, que é o jornal Estudantes do Povo, que a gente vai distribuir aqui lá de fora. Está falando sobre vários registros, vários relatos que militantes sofreram, militantes revolucionários sofreram,
por estarem querendo, de fato, mudanças na transformação do nosso país e sofreram por estarem lutando. Então, nós defendemos que o povo tem que se rebelar, porque rebelar-se é justo, e nós vamos estar aqui defendendo. E, para fechar mesmo, nós defendemos que a única bandeira que se teve justa dos últimos momentos contra o regime militar e como principal foi a guerrilha do Araguaia. E que nós, estudantes, devemos levantar bem alto a bandeira da guerrilha do Araguaia e mostrar que nós somos continuadores da ideologia científica, que é a ideologia do proletariado, e não vamos deixar, de fato, morrer toda essa história. Então, obrigado a todos e saudades. José Mares Guia. Perdão. João. João Mares Guia, perdão. Cumprimentos ao pessoal da mesa, na pessoa do professor Clélio Campolina. Boa tarde a todos. Rapidíssimo por tópicos. A primeira preocupação, que a Comissão da Verdade, homenageada com as críticas, que certamente robustece o seu trabalho, refletir virtuosamente sobre seus próprios passos para clarear melhor as decisões futuras, ainda que possam ser consideradas injustas. A preocupação central, admitido como hipótese forte, que teremos uma rigorosa apuração dos fatos, ainda não completamente, talvez nem fundamentalmente desvelados, a questão que me parece central, e eu tenho refletido sobre isso, e, com a licença de vocês, gostaria de lhes encaminhar por e-mail um texto de reflexão amadurecida que elaborei ao longo de um mês sobre o tema. Eu gostaria de participar, estou ficando velho, do esquecimento consciente, na linha do que Tony Judith escreveu no monumental livro sobre a Europa no pós-45, pós-Segunda Guerra Mundial. Mas o esquecimento só é possível se a catarse for completa. Se nós superarmos a memória da dor, do sofrimento, da perda, que não pode restar como neurose, tudo deve vir às claras, sob o sol, completamente. Não é fato, como alguns têm dito, inclusive um notável senador que foi lutador na guerrilha urbana, o Aloysio Nunes Ferreira, que os documentos se perderam. Havia duplicação de meio para mesmo fim. Tudo que o Exército apurava e documentava através do CIE, o Senimar fazia com mais acuidade, cópia da cópia da cópia, e fazia suas próprias narrativas a respeito do fato. O CISA não tinha tanto essa competência. Esses órgãos de inteligência das Forças Armadas, que cooperavam competindo entre si, elaboraram a mais rigorosa, a mais detalhada narrativa, na versão deles, porém fática, sobre o que ocorreu no plano do sequestro, da tortura, da violação de direitos, na época da ditadura militar, no período pós-AI-5. E, de mais a mais, comandantes militares destas três agências de inteligência e seus superiores não podem ocultar a verdade, porque isso constitui crime. Esses documentos existem, estão disponíveis, mas precisamos encontrá-los. Isso é absolutamente fundamental e com a própria colaboração republicana das Forças Armadas. A segunda preocupação, o tempo passa, apuramos tudo, mas vem o daí. Não discuta a questão de punição ou não. Para mim, o aspecto mais fundamental é, nós vamos remover o ovo da serpente? O que é que considero como sendo o ovo da serpente? Remete ao plano das ideias, à ideologia de segurança nacional, a ideologia que elegeu como prioridade combater o inimigo interno, isto é, combater o outro, combater a liberdade, combater a democracia. O que pensam os militares? Como estão sendo formados os oficiais na Marinha, no Exército, na Aeronáutica e, por derivação, nas polícias estaduais? Esse ovo da serpente da ideologia do autoritarismo ao totalitarismo está sendo removido? Ou a Comissão da Verdade poderia recomendar à Presidência da República e ao Congresso que fosse composta uma equipe de notáveis cientistas sociais de notório saber para reexaminarem com as lideranças cultas militares os seus currículos de formação de oficiais? Lembremos-nos que até um ano atrás, quando a presidente Dilma tomou uma decisão, o golpe militar de 64 era comemorado dentro dos quartéis. Isso agora está proibido. Mas na formação do pensamento das elites militares, isso está removido do currículo, por exemplo, de formação de capitães,
do currículo, por exemplo, da Escola de Estado Maior do Exército, de major para cima, não há informação disponível sobre isso. Numa interpelação pública a comandantes e lideranças militares, esse tema valeria a pena ser colocado pela Comissão da Verdade, porque senão fica esse ovo da serpente e não se sabe daqui a 10, 15, 20, 30 anos se essa semente do autoritarismo não retornaria. Termino porque gosto de cumprir o tempo. A terceira questão é uma questão de justiça local. Há um caso de um camponês em Minas, me permita aqui se fugir um pouco do tempo. Eu não me recordo o nome completo, mas o nome conhecido é Saluzinho. Este homem foi preso pelo DOPS em 67, fugiu do cerco, entrou numa gruta na Serra Azul, no norte de Minas. A mulher foi presa, torturada de cabeça para baixo, em frente à gruta. Durante 3 dias e 3 noites, jogaram gasolina, tocaram fogo, jogaram bomba e atiraram. A mulher dizia, não saia que eles vão lhe matar. Até que veio ordem de Brasília, que suspeitava-se de conexão de Saluzinho, que era um poceiro que lutava pela terra e nada mais do que isso, sem qualquer vínculo político partidário, nenhum. E eu escrevi no jornal Em Tempo uma matéria de 2 páginas com fotos, que eu fui à Serra do Fabião, cheguei lá somente a cavalo até o meio da serra, o resto foi a pé, fotografei, foi a última fotografia dele, documentei e publiquei a matéria em 2 páginas. Ele morreu, a família é pobre, mora em Itacarambi, ao norte de Januária, na Serra do Fabião, e não recebeu nada, permanece invisível aos olhos da anistia e dos direitos humanos. Por gentileza, investiguem esse caso, é um caso de justiça. E por último, agora não me dirijo à Comissão da Verdade, mas institucionalmente à reitoria e de modo impessoal ao velho amigo Clélio Campolina. Há entre nós, nessa UFMG, que é a minha universidade também, talvez haja outro, mas há um caso de professor que aqui trabalhou em tempo integral, foi um bom professor, tem mais de 30 testemunhos entre os seus colegas do que rapidamente vou relatar. Por intervenção branca do general Antônio Bandeira, em 76, este professor foi, de uma forma kafkiana, caçado da Universidade Federal de Minas Gerais. Esse professor espera desde 76, passaram-se 36 anos, que o silêncio seja rompido. Este professor sou eu. Fui caçado desta universidade por intolerância ideológica da ditadura, através do general Antônio Bandeira. Se for necessário, encaminho isso por escrito à universidade e gostaria de a ela voltar pela própria universidade e não pela comissão da anistia. Não quero indenização, quero a minha volta, a minha carreira universitária 36 anos depois. Desculpe. Maria Guiomar Frol. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer, né, os membros da Comissão da Verdade. É uma honra, né, eu sou professora da UFMG, receber a comissão na nossa universidade e gostaria de agradecer muitíssimo, né, a presença da Ângela, a presença da Mercês, né, que são pessoas que lutaram no movimento feminino pela anistia. O meu contato com esse tema também foi quando eu tinha 10 anos, né, minha mãe saía para trabalhar com elas na luta pela anistia, então é uma honra imensa como professora da universidade recebê-las, né, e ouvir o depoimento da Ângela, né, da Magda e da Mercês, que são pessoas que eu conheci menina quando estavam lutando aí pela anistia. E gostaria de fazer algumas perguntas para os membros da Comissão da Verdade. A primeira é sobre a relação da lei de acesso à informação com a lei da criação da Comissão da Verdade. São leis irmãs, né, ambas decretadas no dia 18 de novembro. Então, eu queria saber quais são as reais possibilidades da Comissão Nacional da Verdade ter acesso aos arquivos da repressão e, especialmente, aos arquivos do Exército, né, que, como a Magda colocou, são importantíssimos para o real esclarecimento da ocorrência da tortura. A segunda pergunta é se a Comissão da Verdade avalia que esse material por ela coletado e seus relatórios possam futuramente subsidiar os processos de reparação
as violações e os processos de punição. E a terceira pergunta é para o nosso reitor, né, para o professor Campolina e para a vice-reitora, em que pé realmente que está o Memorial da Anistia, que eu acho que é um projeto importantíssimo para a universidade. Né? Nós já temos a promessa de receber toda a documentação do Ministério da Justiça. Então, eu queria saber, além da licitação, mais detalhes, se há uma previsão para a conclusão do memorial, se há uma previsão para o recebimento da documentação. Obrigada. Doutora Silmara Goulart, Procuradora Regional dos Direitos do Cidadão, Ministério Público Federal. Não, tem mais três. Boa tarde a todos. Eu trabalho no Ministério Público Federal, sou Procuradora Regional de Direito do Cidadão, e o Ministério Público Federal vem no Brasil inteiro acompanhando os casos, né, e lutando pela abertura dos arquivos, pela memória e a verdade e o cumprimento da decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos. E não é diferente, aqui em Minas Gerais a gente tem vários processos abertos, e inclusive a PFDC, que é a Procuradoria Federal de Direito do Cidadão, né, tem feito um termo de cooperação técnica com a Comissão Nacional da Verdade. Eu queria colocar aqui dois pontos, aliás, um ponto principal, para que a comissão também, né, na linha do ex-deputado Nilmário, para que fizesse uma intervenção perante o governador. Aqui em Minas Gerais, uma dificuldade, né, como no Brasil inteiro, tem sido o acesso aos documentos da ditadura, e principalmente no DOPS. E foi feita uma comissão na Assembleia Legislativa, e essa comissão lutou para que todos os arquivos do DOPS fossem transferidos para o Arquivo Mineiro. Na época, foram identificados, etiquetados como arquivo do DOPS, 592 rolos. E, na verdade, foram transferidos para o Arquivo Mineiro somente 98, 20% dos documentos. A gente já constatou, através das nossas investigações, que existem depoimentos de presos, né, e hoje mortos políticos, que passaram pelo DOPS e que não está no Arquivo Mineiro. Ou seja, existem falhas, né, nos arquivos no Arquivo Mineiro. E hoje o Ministério Público encaminhou para o secretário de Defesa Social uma recomendação para que essas outras caixas, que na época foram filtradas por um dos torturadores, quem fez a filtragem desses documentos foi uma pessoa que hoje é reconhecido pelos movimentos familiares como um torturador. Ele fez a triagem desses documentos. 98 foram passados, 500 não. E arquivos administrativos. A gente não consegue ter acesso ao nome das pessoas que compuseram, por exemplo, a Delegacia de Furtos e Roubos. Então, nessa linha, né, de haver um compromisso do governador e, né, do Estado de Minas Gerais para que esses documentos e todos os documentos da Polícia Civil, da Polícia Militar, de todas as polícias, a gente também está encaminhando para a Polícia Federal, seja remetido ao Arquivo Mineiro. Uma outra recomendação também é que o Arquivo Mineiro, existem documentos que a gente tentou ter acesso, e as pessoas tentam ter acesso, ele é de caráter restrito, então que fizesse a mesma coisa que a comissão, que o Arquivo Nacional fez, que é publicar, dar publicidade às pessoas que têm seus documentos lá dentro, para que ela se manifeste em 30 dias, se ela há o sigilo de fato ou se ela libera a publicação desse documento, para que todos os estudantes, todos os alunos, o Ministério Público e todas as instituições que queiram ter acesso tenha de fato um acesso irrestrito, inclusive sem pagamento de taxas. Né, porque também estava sendo cobrada uma taxa, a gente está pedindo, pelo menos, para que os arquivos sejam transferidos via meio magnético, sem haver o pagamento de taxa, para que isso, de fato, seja dado ampla divulgação e publicidade a esses documentos. Então, eu coloco aqui à disposição das pessoas que estão aqui, né, o Ministério Público Federal
está aberto, tem acompanhado, tem tido contato com as pessoas, né, do, principalmente da Comissão de Familiares, e com a OAB, a gente já fez reuniões para poder traçar essas diretrizes. E, sobretudo, né, uma outra questão que eu tinha me esquecido, mas reiterar o pedido do Nilmário de tombamento ou algum movimento nesse sentido do DOPS e da Delegacia de Furtos e Roubos, não só porque a Furtos e Roubos foi um centro de tortura, mas, muito antes da ditadura, ali operou a Scuderia Lecoque, que era uma, né, um grupo armado que... um grupo de extermínio que não só participou das torturas das pessoas, dos presos políticos, como também, de fato, apurado pelo Ministério Público Estadual, torturou muitas pessoas presos, né, bandido bom, bandido morto, tinha aquele lema. Então, ela foi, a Escuderia, ela já existia antes da ditadura, ela foi um braço da ditadura em Minas Gerais. Doutora, e existem sementes embrionárias. Nós transmitiremos ao governador o que a senhora propôs, mas eu acho que seria interessante que o Ministério Público também oficiasse. Como? Sim, eu estou encaminhando uma recomendação hoje, eu gostaria só que a comissão reforçasse o pedido. Não, faremos isto. Ok, mas vamos institucionalizar. Serão cedidos mais dois... Como o nosso tempo acabou, então, excepcionalmente, nós damos mais duas... São duas pessoas que faltam? Três pessoas. 2 minutos para cada pessoa, porque o nosso tempo já terminou. Então, boa tarde. Não podia deixar de estar aqui, apesar de certo cansaço, estou em estado de convalescência, mas não podia deixar de estar aqui. Primeiro, para... fazer um pedido para o reitor Campolina, meu companheiro e amiga de longa data. Em março de 1975, tive o prazer de ser convidado para ser professor na Universidade Federal. Comecei pela educação e continuei pela ciência política. No segundo dia que estava já aqui na Universidade Federal, fui chamado pelo reitor Cisalpino. E o Cisalpino, que não me conhecia, com certeza, mas ele me falou assim: Michel, agora você é professor da UFMG, eu te proíbo de sair de casa às 6:30 da manhã, que é a hora que a polícia passa, e dizer que você é da UFMG, e você chama o judiciário da universidade. Queria agradecer esse gesto, um bom gesto, como se diz, de um reitor, e reconheço que todos os reitores aqui, apesar que, quando fui preso, o mal era ser estrangeiro, que é uma outra faixa que poderia contar com mais tempo. Então, eu pediria para o reitor Campolina de transmitir ao Cisalpino os meus agradecimentos e que esse gesto, para mim, é um pouco o símbolo de tantas resistências que nós fizemos. Fomos torturados, mas também soubemos resistir pelo sentimento, pela descoberta do outro, pelo respeito do corpo, porque corpos que foram torturados nunca esquecem isso. Então, essa seria a primeira coisa que queria falar, é uma nota de esperança, de confiança no homem e, principalmente, de também voltar para as questões atuais. Tenho duas pequenas questões. A primeira tem a ver com o seguinte: por que que Minas Gerais... Lamento, mas seu tempo terminou. Oh, meu Deus. Tem ódio da memória. A Praça da Liberdade tinha ainda alguns sinais de alguma coisa. E eu passo mal quando passo na Avenida Afonso Pena e que vejo lá o DOPS
de hoje, soberano, continuando. O Dazinho me contou que, quando fui preso, lhe deram um chute. Ele estava em pé, deputado estadual, enfim, vocês conhecem a história. Deram um chute nele, ele rodou os escadas e caiu embaixo. Peço desculpas, mas senão o seguinte não vai poder falar. Tá bom, eu vou só. Então, tem a ver com a memória. E a segunda é por que somos tão indiferentes? Hoje há tanta tortura, tanta prisão. Eu moro em Ribeirão das Neves e lutamos, perdemos uma guerra de novo. Vai ser implantado mais uma penitenciária privada, pública. E nós ficamos com o Estado de Minas é o Estado que tortura mais. Então, eu acho que a questão da anistia, a importância da comissão, é isso aqui, o que acabou de acontecer. E só para encerrar, já que recordar é viver, eu queria, e não vou dar para falar o nome de todos os grandes companheiros aos quais eu tive o prazer e o desespero de conviver aqueles tempos, né? Os gloriosos tempos da corrente revolucionária, da LN, né? Companheiro Gilney, né? Ricardo, que foram cotidianos na luta, e o Apolo também, lembro, né? Já mais dentro da universidade. Eu, na época, não estava na universidade, e queria resgatar aqui os anônimos que resistiram ao golpe e encetaram uma derrota a uma das pernas da ditadura, que foi a política econômica dos militares, o famoso arrocho salarial. Tem duas greves que merecem ser recordadas. Não porque eu participei dela, a Corrente, a Colina também contribuíram, PCdoB, PC, e principalmente a APML, a AP do Enio Seabra. Foi uma luta muito bela, nós impusemos uma derrota na greve de maio de 68, forçamos um militar a descer em Belo Horizonte e negociar com os operários em greve. Então, esse resgate tem que ser feito, não só para resgatar a importância do proletariado, etc., né? Mas, principalmente, que isso faz parte da história, não só da geração. Eu peço desculpa, mas eu sou obrigado. E eu recuso a ser museu. Eu quero uma história viva, atuante. Obrigado. Vou ser bem rápido. Eu, na década de 70 até 80, eu morei em Recife. E eu vou aproveitar, eu não estou lá, não vou participar dessa lá. E eu militei muito lá na Pastoral de Juventude, Dom Helder Câmara. Eu achava que era interessante, vocês avaliarem, a questão do prêmio Nobel, que o Dom Helder ia receber, e que teve todo um movimento no Brasil, e nós vamos pegar muito o estado de São Paulo. Naquele momento, ali, Recife, a Arquidiocese, era uma resistência muito grande naquele espaço do Nordeste. E talvez, naquele tempo, eu acho que o prêmio Nobel não serve para muita coisa, não, mas eu acho que naquele tempo, naquele momento, talvez teria alterado menos injustiça e mais promoção humana. Era mais isso aí. Porque as pessoas, quando falaram em juventude, falaram dos estudantes secundaristas, mas que já foram, deve ter hora para sair, mas é muito importante, quer dizer, a participação do movimento estudantil, dos alunos, que, na verdade, isso dá muito sentido ao nosso trabalho. Independente de estarem... Independente, não que a gente despreze as contradições, mas a favor ou contra o nosso trabalho, com críticas ou com apoio, o nosso trabalho é vitalizado pela sociedade. Então, agradeço logo, em primeiro lugar, a universidade e seus estudantes. Bom, segundo lugar, eu recebi, eu não, a comissão recebeu, então, um projeto de lei da Comissão Nacional da Verdade Estadual de Minas Gerais, que vai passar ainda por aprovação, e é muito importante para nós a criação dessas comissões nacionais da verdade estaduais, ou de universidades, ou de algumas outras entidades, da OAB, etc., porque o nosso trabalho, nós somos 7, nosso tempo de trabalho são 2 anos, então, toda essa ajuda é preciosa para nós, esperamos realmente que esse projeto de comissão da verdade Herbert de Souza seja aprovado. Esse projeto
Beleza, está na Comissão de Constituição e Justiça, se for aprovado, para quem não ouviu, já entra em ação, né? Vai a plenário, entendi. Bem, vocês já se manifestaram, agora vocês, por favor, me escutem, tá? Obrigada. Bom, o representante do Levante, não sei, falou em contradição, que a universidade é contraditória, não é? Certamente. Por isso mesmo, quer dizer, que nós estamos, por essas contradições poderem vir à tona, isso é prova que nós estamos num Estado democrático. Não é a democracia que queremos, não é a democracia igualitária, libertária, que talvez seja ainda no fim de um grande processo de trabalho, do qual a Comissão da Verdade é uma pequena parte, não é? Então, a questão das contradições, quer dizer, a própria Comissão Nacional da Verdade é fruto de uma luta cheia de contradições entre setores os mais diversos da sociedade brasileira. Tem gente que não nos apoia até hoje, tem gente que nos critica de uma maneira feroz, tem gente que nos ameaça de processo porque nós vamos mentir. Então, as contradições, de fato, estão aí, nós fazemos parte dela e temos que tomar posição nessas contradições, também sem achar que, com muito voluntarismo, a gente vai superá-las, assim, nós sete aqui, bravamente, quixotescamente, superar essas contradições, né? Ela é, de fato, o resultado possível entre essas muitas contradições da sociedade brasileira, que hoje é democrática, está longe de ter fascistas no poder, eu discordo das qualificações de fascistas para governantes eleitos democraticamente, mesmo que a gente possa ter muitas críticas a eles, mas, certamente, essa sociedade está longe de ser, e esse é eu acho que esse é um ideal dos membros da Comissão da Verdade, certamente de vocês também, a sociedade brasileira está longe de ser igualitária, não no sentido daquela igualdade, todos iguais, mas igualitária no sentido de igualdade de direitos, evidentemente, que é a igualdade que nos interessa, né? Segundo ponto, tinha um cartaz aqui, agora ele já saiu, a Comissão da Verdade não é a Comissão da Dilma. Isso é um erro de desinformação. Apesar de que a Dilma, desde em todos os governos da democratização, da redemocratização, foi a presidente que conseguiu, por empenho dela, que se aprovasse essa comissão, porque vocês têm que lembrar, e isso não é pouco significativo, ela não é só a primeira presidente mulher da sociedade brasileira. Ela é a primeira comandante em chefe das Forças Armadas que há 40 anos estava pendurada num pau de arara. Isso não é pouco significativo. O empenho dela... Quem quiser pode ler no site do blog do Nacif a entrevista da presidente Dilma, contando com... Antes dela ser presidente, quando ela foi entrevistada, foi... 2009, me parece, contando no blog do Nacif a tortura que ela sofreu. Bom, hoje em dia isso é mais público, mas no tempo da campanha isso ainda não estava tão falado como agora. Em todo caso, de qualquer maneira, apesar de que o empenho dela foi decisivo, vocês sabem muito bem que a comissão foi criada por uma lei votada pelo Congresso Nacional, que também representa as contradições do Brasil e que tem até gente que fala que bandido bom é bandido morto. Imagina o poder que a gente teria para ter uma comissão à frente, mais avançada do que essa que se conseguiu. No entanto, chamá-la de farsa, como estava num cartaz aí, é desconhecer a complexidade desse processo, é desconhecer o avanço que representa a possibilidade de escrever esse relatório, que talvez, como dizem algumas pessoas aqui, como disseram, talvez mesmo não consiga grandes novidades, eu não sei se nós vamos conseguir revelar... É a única, no mundo inteiro, há muitas comissões da verdade, mas a única criada por lei, e, portanto, é uma comissão de Estado e não de governo, é a Comissão Brasileira. Isso. É importante, porque é uma comissão de Estado e não comissão do governo Dilma, e, principalmente, é uma comissão que, se não conseguir apurar nada, de qualquer maneira vai dizer o Estado brasileiro assume a responsabilidade por esses crimes, por esses desaparecimentos, por essas mortes, por essas torturas, enfim... Então, isso são, por enquanto, informações que deviam ser de domínio público, mas eu acho sempre bom, dado o debate aqui, não é? Outra coisa, a Comissão da Verdade nunca advogou a impunidade dos crimes de lesa-humanidade. Aliás, num Roda Viva, um dos participantes da comissão, Paulo Sérgio Pinheiro, defendeu expressamente que, em consequência do nosso relatório, porque nós não temos poder nenhum para punir ninguém, que possa haver, sim, punição, mas isso não está no nosso poder. E vale lembrar que nenhuma das 40 comissões da verdade do mundo teve esse poder de julgar responsável. A nossa não está atrás das outras que já existiram.
Alguém perguntou sobre a lei do acesso, que foi criada ao mesmo tempo que a instauração da Comissão Nacional da Verdade, e, embora haja muitas alegações que não há mais arquivos, foi tudo queimado, etc., a Comissão da Verdade tem esse poder, sim, de tentar chegar em todos os arquivos que ainda existem, assim como tem poder de lei de abrir caixão lacrado, de convocar pessoas para depor, mesmo que não queiram. A gente só não tem poder, porque nós não usaremos os mecanismos que os militares usaram, de obrigar as pessoas a falar a verdade. A gente não pode impedi-las de mentir. Mas podemos escutá-las com argúcia, entender as contradições entre vários depoimentos e talvez chegar a alguns esclarecimentos, não é? Outra coisa, tinha um outro cartaz lá atrás, todas as pessoas que trouxeram manifestações já foram, infelizmente, sobre camponeses mortos no governo Lula e Dilma. Nós sabemos que os crimes de violações de direitos humanos continuam a ser praticados por agentes de Estado brasileiro já democrático, e, evidentemente, não só no governo Lula e Dilma. Né? Todos os governos, desde a democracia, né, continuaram a ter mortes, e as mortes no campo, porque os camponeses são, evidentemente, estão mais fragilizados, não é? Estão mais isolados, estão menos protegidos, as mortes no campo, então, continuaram mesmo. Não é? As recomendações finais da Comissão Nacional da Verdade serão enfáticas em relação a isso, assim como, como disse o João Batista, algumas excrescências, como a militarização das polícias. Não é? Tudo isso estará, certamente, nós estamos discutindo, eu não posso garantir, acho que os três que estão aqui estão de acordo, no nosso relatório final. Por fim, quero ser rápida, porque todos devem estar cansados, eu saúdo muito a presença forte do movimento estudantil aqui, que é sinal da revitalização da sociedade brasileira. A gente tem observado vários movimentos, inclusive bastante radicais, de juventude, nas ruas, em várias cidades, com vários níveis de luta, concordando ou não concordando com todos, temos que reconhecer que todos eles são libertários. Alguns vão brigar conosco, outros vão nos apoiar, vamos concordar ou discordar, mas eu quero dizer que, como cidadãos, porque isso não está nas nossas atribuições, mas eu tenho certeza que os 7 membros da Comissão da Verdade sempre defenderão a plena liberdade para as manifestações e lutas estudantis, como as de todos os outros movimentos sociais, que vale lembrar também, né? O movimento estudantil não é o único movimento, mas movimentos operários, movimentos sindicais, MST, os membros da Comissão da Verdade lutarão sempre contra isso. Lembrando que todos os movimentos de luta por igualdade são movimentos gerados de sentimentos de generosidade. O Che Guevara tem uma frase dizendo que pode ser, eu não sei exatamente como é, mas pode ser esquisito, mas o verdadeiro revolucionário é movido por intensos sentimentos de amor, que eu acho muito bonita. Eu não sei se amor não é uma palavra já muito gasta hoje, muito romantizada, mas acho que generosidade é uma expressão interessante. E a ninguém é mais generoso do que a juventude, né? Nós vimos nos depoimentos de quem lutou contra a ditadura e nós estamos vendo na disponibilidade dessa juventude de hoje em apoiar causas que não necessariamente são as suas, de classe, por exemplo. São casos de outras classes sociais, não é? E é isso que a gente espera que se multiplique na sociedade brasileira para que essa democracia possa se aperfeiçoar. Isso não está só nas mãos da Comissão Nacional da Verdade. Muito obrigada. Desculpa, eu devo uma resposta, eu anotei, mas depois eu fui me empolgando com outras coisas. Você é Luísa, não é? Clara. Então, estimativa, tá? De que em Minas Gerais, de que no Brasil tenham morrido estudantes, né? Não todos, uns 300 estudantes, dos quais 50 em Minas Gerais. É uma estimativa. Quem me passou foi a professora Luísa Stalin, que é historiadora e entende desse assunto. Eu quero cumprimentar você, Clara, que é o nome de uma neta que eu tenho. Que eu fiquei emocionado de ver você, e você vai ser uma grande oradora. Com a palavra, o magnífico reitor da Universidade Federal de Minas Gerais, professor Clélio Campolina Diniz, que, com suas considerações, encerrará esta solenidade. Antes, porém, agradecendo a participação, informamos que todos os presentes estão convidados para um coquetel
a ser servido logo após a fala do reitor no hall de entrada deste auditório. Senhoras e senhores, com a palavra, o magnífico reitor da Universidade Federal de Minas Gerais, professor Clélio Campolina Diniz. Bom, eu vou ser extremamente breve. Eu gostaria, inicialmente, de agradecer aos três membros da Comissão da Verdade que aqui estiveram. Queria também agradecer à equipe do reitorado que cuidou desta organização, a professora Roxane, a chefe do gabinete, a professora Anne Stalin, a Beth, subchefe do gabinete do reitor, e outras pessoas que ajudaram a organizar esse evento. Gostaria de agradecer a presença de todos. Eu acho que a universidade é um espaço democrático, e eu acho que hoje foi uma demonstração de que se pode manifestar de maneira livre e espontânea, concordemos ou não com as diferentes posições. De maneira que eu gostaria de agradecer a todos, reafirmar a disposição da UFMG em colaborar em tudo que for possível, agradecer especialmente a professora Heloísa Ertalli, que é uma assessora da Comissão da Verdade, professora desta casa, e dizer que esperemos futuros melhores para todos nós. Acho que o Brasil está numa posição de construir um novo paradigma de sociedade à luz de tudo que está acontecendo, nas transformações mundiais. Muito obrigado a todos. Obrigado.